A Polícia Civil deflagrou a Operação Draco 147. Juros altos. A ação ocorreu em São Raimundo Nonato, Teresina e Timon, no Maranhão. E ainda em São Paulo, hein? E teve como principal objetivo desarticular um núcleo criminoso familiar na região sul do estado, que é responsável por uma série de crimes como organização criminosa, extorsões, tráfico de drogas, lavagem de dinheiro. A Ana Paula Barreira conta tudo pra você. Vai! Abra a porteira! Fecha a porta! Tranca o portão! Vai! Oh, e o bicho vai pegar! Arrocha, Ana Paula! A Operação Juros Altos foi deflagrada nos municípios de São Raimundo Nonato, Teresina, além dos estados do Maranhão e São Paulo. O alvo é uma organização criminosa que estava instalada na região sul do Piauí. Foram cumpridos 11 mandados de prisão e 13 mandados de busca e apreensão, além de 24 medidas cautelares, incluindo o bloqueio de bens. Os membros da organização criminosa integram ao núcleo familiar e são responsáveis por praticar uma série de crimes como extorsões, lavagem de dinheiro e tráfico de drogas. O foco da organização criminosa era de cobrar dívidas impagáveis. A Polícia Civil do Piauí divulgou os áudios de ameaças, entre eles um homem que se diz integrante de uma facção criminosa e que teria poder de mandar a vítima para a disciplina pelo não pagamento da dívida. Zé, se tu não vier me acertar, eu vou mandar os caras do PCC ir atrás de tu. Entendeu? E na hora que eu te ver, tu vai ver. Foi assim, eu falei lá, que nós vamos ter uma gangue, é um desavença, é um terror, é a guerra. Olha, galera, tu fala pra esse nóia, teu marido, bem aí, nó que eu vejo na rua, o que ele tiver eu vou tomar. Ou carro ou moto eu vou tomar pra ele pagar minha dívida, entendeu? Pra ele dar parte, pra ela não resolver. Você pode botar fé. Entre os investigados está um homem responsável pela lavagem de dinheiro que utilizava-se de agiotagem para dissimular os recursos que foram adquiridos a partir das atividades criminosas. Além do bloqueio de bens, uma grande quantia em dinheiro e veículos de luxo foram apreendidos. Todos os criminosos foram levados para a delegacia e seguem à disposição da justiça.